Toda rodada é a mesma história. Você vê jogos na programação do Sport TV ou da TNT no Campeonato Brasileiro e descobre que não vai poder assistir porque ele está sendo realizado no estado onde você mora. O nome disso é bloqueio de praça e está causando muita polêmica, especialmente em tempos de jogos sem público por causa da pandemia. O conceito de bloqueio de praça é tão antigo quanto as próprias transmissões de televisão do futebol brasileiro. Antigamente, os dirigentes acreditavam que a TV apenas servia para afugentar o público. Então, eles não queriam que os jogos fossem transmitidos para as cidades onde eles eram realizados. Isso acontecia até, veja só, jogos da seleção brasileira. Na Copa América de 89, as cidades que recebiam o Brasil não podiam ver o jogo na TV aberta. Aliás, nem existia outra TV naquele tempo, estava começando a engatinhar ainda o projeto de TV por assinatura no Brasil, e a Globo fechava o sinal de jogos da seleção brasileira que aconteciam, por exemplo, no Maracanã, para o Rio de Janeiro. Ou, como muitas vezes acontecia em decisões, abria o sinal só em cima da hora. A condição para isso é que todos os ingressos fossem vendidos. Vê como os dirigentes achavam que o grande problema da televisão era realmente afastar o público do estádio. Quando 100% da carga de ingressos tinha sido vendida, aí podia fazer a transmissão tranquilamente. Eu lembro até nessa época, e até os anos 2000, que a Globo fazia umas chamadas de jogos para você ir. Então ela anunciava lá, por exemplo, vai ter Corinthians e São Paulo na final, na semifinal do Campeonato Brasileiro, numa final de Campeonato Paulista. Ela soltava uma chamada sem dizer que ia transmitir o jogo e dizia lá, olha, torcedor, compareça ao estádio, dê uma força pro seu time, lote, porque ela estava incentivando realmente essa venda para poder transmitir pro público interessado, que é o público da capital paulista. Na TV por assinatura, nós temos um cenário diferente hoje em dia. O bloqueio de praça é estadual, ou seja, se um jogo acontece no Morumbi, tanto uma pessoa que mora a 50 metros do estádio, quanto alguém que mora em Presidente Prudente, centenas de quilômetros de distância, não pode assistir, porque o bloqueio é estadual. Antigamente, como eu falei, era regionalizado. Jogo da Grande São Paulo, a Grande São Paulo não via, mas Santos podia ver. No Rio de Janeiro, a mesma coisa, nos outros estados também. O bloqueio da TV paga é estadual. Desde 2009, tem um grande problema para o assinante, que é não dar outro jogo em compensação. Então, vou dar mais um exemplo aqui. Se o Sport TV naquela época transmitisse um jogo entre Palmeiras e Vasco, esse jogo era exibido para todo o Brasil, menos para São Paulo, sendo realizado no Parque Antártica. E aí o público de São Paulo tinha uma outra partida. Vamos supor que fosse um jogo entre Coritiba e Atlético Mineiro. Não interessa tanto assim para o público de São Paulo, mas pelo menos é um jogo ao vivo. Você tem uma compensação pelo jogo que você estava tendo bloqueio de sinal ali. Esse jogo era exibido para São Paulo, que é a praça bloqueada. E nesse exemplo que eu citei, né, de Coritiba e Atlético Mineiro, um suposto Coritiba e Atlético Mineiro, muitas vezes Minas Gerais também receberia o sinal, porque o Atlético jogava como visitante e interessava para eles. Então a gente tinha 25 unidades da federação vendo o jogo da rede, menos o estado onde ele era realizado e o estado que tivesse ali um interesse maior no visitante da outra partida. Isso aconteceu só até 2008. A partir de 2009, por uma imposição contratual dos clubes pelo Clube dos 13, o Sport TV passou a ter que compensar com VTs, não tinha outro jogo para exibir, porque o limite ficou sendo de 2 jogos por rodada do Campeonato Brasileiro. Antes eram 4. Você tinha 2 no sábado, 2 no domingo, 2 na quarta, 2 na quinta, e você usava desse jeito, dividindo a rede. Quando o limite cai para 2 geral, você não tem outra solução a não ser fechar o sinal para a praça bloqueada e colocar outra coisa no lugar. Eu só não entendo por que os canais ficam colocando VTs tão desinteressantes. Podiam colocar uma mesa redonda ao vivo, podiam colocar um outro tipo de programação, mas são obrigados a sacrificar os índices do Ibope para muitas vezes colocar jogos que são absurdamente desinteressantes. Muitas vezes jogo ruim, jogo que a gente já discutiu, já debateu, viu que foi horrível, é transmitido em VT, para quem já está nervoso e impaciente por ter tido ali o bloqueio de sinal, que apesar de ser tão antigo, muita gente ainda se surpreende. E no caso da pandemia do coronavírus, que faz com que os estádios não tenham mais presença de público, isso se torna ainda pior. Porque na cabeça do torcedor, isso tem uma grande parte de verdade, o bloqueio de praça existe apenas para que o torcedor vá ao estádio, ou seja, para que ele não fique em casa. Só que o bloqueio de praça na TV aberta caiu praticamente totalmente no contrato a partir de 2019. Em São Paulo, o levantamento do blog do Alan Simon mostra que no ano passado, dos 38 jogos exibidos aqui, foram 23 realizados no estado de São Paulo. Ou seja,
Não há bloqueio de praça mais para a Globo na TV aberta. Isso só acontece na TV por assinatura. A Globo não tem essa mesma limitação. Isso só existe nos contratos do Sport TV e da TNT. É bizarro. Então, se não existe mais na TV aberta, é porque não tem tanto problema assim nem para vender pay-per-view e nem para o torcedor ir ao estádio. Para piorar a situação, esse ano a gente não tem público. Porque, afinal de contas, estamos numa pandemia, distanciamento social, isolamento, não dá para ter aglomeração. E o que acontece? O bloqueio de praça continua do jeitinho que estava, como se o futebol fosse uma bolha, como se contratos não pudessem ser mexidos. Tudo isso para garantir venda de pay-per-view. Claro, teve queda esse ano por causa da crise econômica que nós estamos vivendo. E da parte dos times da TNT, para não sofrer uma redução no contrato de TV aberta e de pay-per-view com a Globo, justamente porque no contrato original com a Turner não havia o bloqueio de praça. A Globo exigiu dos times da TNT, na época do esporte interativo, essa regra do bloqueio de praça, porque os times dela no Sport TV também seguiam desde que era o Clube dos 13. Ou seja, era uma forma de proteger a venda de pay-per-view, mas também da parte dos clubes de proteger bilheteria. Agora, é claro, vem a minha opinião nisso tudo. O bloqueio de praça é um completo absurdo em pleno 2020, porque o torcedor que vai ao estádio, hoje o estádio está completamente elitizado, os ingressos são muito caros, ele não é um torcedor que tem o mesmo poder aquisitivo do torcedor que ia ao estádio nos anos 80, nos anos 90, que podia sacar o dinheiro da carteira e ir ao estádio. Hoje você tem que pensar no seu orçamento mensal antes de comprar o ingresso. Então, mesmo em tempos normais, com a presença de público no estádio, o futebol não é mais do povo, os ingressos são bem caros, não é fácil você tirar de alguma coisa em casa para ir lá. E o torcedor que vai ao estádio tem um poder aquisitivo hoje bem maior do que o que ia ao estádio há 20, 30 anos. E muitas vezes ele é o mesmo cara que vai assinar pay-per-view. Então, se ele vai estar lá quase sempre no estádio, se ele vai acompanhar, se não os 19, mas mais da metade dos jogos em casa no Campeonato Brasileiro, faz sentido forçar para ele que tem dinheiro, a venda do pay-per-view, se ele vai estar no estádio quando o sinal for bloqueado para os jogos que são realizados no estádio onde ele está? Não é meio bizarro? Não é meio estranho? Não faria mais sentido você pegar esse torcedor que tem poder aquisitivo, que consegue pagar um pay-per-view e está sempre no estádio, e forçar ele a ver um jogo, por exemplo, do Corinthians, que acontece lá na Bahia e ele não pode viajar para acompanhar porque ele tem que trabalhar no dia seguinte, um jogo do Corinthians que rola em Goiás, um jogo do Corinthians que rola em Porto Alegre, não é muito melhor para você vender a esse torcedor colocando exclusividade lá? Me parece que é isso que a Globo fez quando começou a transmitir a rodo jogo que acontece em São Paulo para São Paulo, no Rio de Janeiro para o Rio de Janeiro. Eu acho que esse é o entendimento. Os estádios vão encher de qualquer jeito, se o time for bom, se o time estiver bem classificado, se o time tiver numa retomada ou mesmo numa luta contra o rebaixamento, mas que empolgue a sua torcida, se ele for bem tratado, se os estádios estiverem em condição, se não tiver violência, ele vai. Ele não vai trocar a emoção de estar no estádio pela televisão. Quem troca não é o torcedor que vai estar sempre no estádio. Você não pode sobreviver desse tipo de torcedor que é tão casual. Você tem que pensar no torcedor que é, já que você vai pensar nele como cliente, que é o cliente, que é o cara que vai te dar dinheiro tanto na frente pay-per-view como na frente bilheteria. Então, se você vai tirar dinheiro dele, se você quer o dinheiro dele, faça com que ele pague por todo o pacote. Não adianta ele ter um bloqueio de sinal num jogo do Allianz Parque, do Palmeiras aqui, ou do Maracanã pro Flamengo lá no Rio de Janeiro, e no fim das contas ele vai estar no estádio e nem vai saber que o sinal foi bloqueado. Para ele tá lá vendo, ele só vê os repórteres, as câmeras, etc. Não faz o menor sentido. E em tempos de pandemia, com o bloqueio de sinal ainda vigente, é um absurdo. Se eu tô criticando a prática em tempos normais, em tempos de pandemia é uma coisa inacreditável. A gente teve um exemplo muito ruim em São Paulo, que foi a transmissão de Santos e Atlético Paranaense na TNT, fechada para São Paulo por exigência de contrato. A TNT não tem como fazer algo para mudar isso, mas que por causa do Atlético Paranaense não ter contrato de pay-per-view com o Grupo Globo, fez com que esse jogo não pudesse ser exibido para São Paulo. Não foi a escolha da TV aberta, até poderia ser, e não sendo, ficou exclusivo na TNT para o Brasil inteiro, menos São Paulo, que não teve opção alguma, pelo menos de forma legalizada, de ver essa partida. Em tempos de pandemia, olha, você não podia nem ir na Vila Belmiro. O jogo ficou completamente às cegas para o público paulista. Será que é esse tipo de futebol que a gente quer? Será que é esse tipo de relação que a gente quer estabelecer com o nosso torcedor? Com o torcedor mais velho, que é fiel, que já está acompanhando o futebol há tantos anos, décadas, mas também com o torcedor mais novo, que está chegando agora
e que já tem aí a concorrência enorme da Champions League, dos campeonatos europeus. Olha a Champions League dando recorde, audiência maior da história da TV por assinatura na TNT, com a final entre PSG e Bayern Munique. As nossas crianças, os nossos adolescentes estão cada vez mais ligados no futebol de lá, cada vez mais usando as camisas do Barcelona, do Real Madrid, do Bayern Munique, do PSG, do Manchester City, do Liverpool. E aí, o que a gente faz? A gente afasta esse torcedor, colocando cada vez mais empecilhos para que ele acompanhe o próprio time do coração. Aí você me responde, hoje é mais fácil para você ver jogos aí na sua TV, de modo legal, assinando, tudo bonitinho, tendo seu pacote de TV por assinatura, ou mesmo só em TV aberta, ver os jogos do seu time do coração, ou ver um jogo do Barcelona, ver um jogo do Real Madrid. É uma situação que a gente vai precisar lidar no futuro, sim. Isso pode afastar o torcedor do futebol brasileiro. A relação não é boa, é uma relação meramente casual para fechar as contas do ano corrente. Não se pensa no próximo, não se pensa nos 5 anos para frente, não se pensa em futuro, é tudo para fechar as contas o mais rápido possível, ser reeleito na presidência do clube, tentar não deixar buraco, é isso que os clubes pensam. Até hoje a gente vive com uma regra de bloqueio de praça na televisão que remonta aos anos 70 e 80. Para vender pay-per-view, eu já demonstrei aqui nesse vídeo que há outras soluções. Se você colocar jogos fora de casa, o cara que tem dinheiro vai se sentir mais compelido a comprar o pay-per-view do que se você bloquear um jogo que ele vai estar no estádio. Então vamos pensar nisso. E aí eu convido vocês agora a comentar aqui embaixo, deixar suas impressões sobre esse tema. O que você acha, se você se sente lesado enquanto assinante de TV por assinatura, vendo esses jogos ficando aí para os outros estados, enquanto você vê um VT, enquanto você vê um filme que está rolando. Eu vou opinar, eu estou pedindo a opinião de vocês, mas eu acabo opinando em cima. Mas é bizarro, além de tudo, você ter o mesmo canal duas vezes na sua grade, porque você não pode ver um jogo que está na TNT, que é o caso do Space. E não é bizarro você ter um jogo que você muitas vezes já viu, já comentou e não vai acrescentar nada na sua vida sendo exibido no lugar de um VT? Por que não voltar com os jogos simultâneos? Por que não pensar nisso? Por que bater tão forte nessa tecla do limite de 2 jogos na TV por assinatura? Para o público de São Paulo, se você fechar um jogo e colocar outro, o que está fechado vai ser exclusivo do Premier. É simples, ele vai ser sempre exclusivo do Premier. Abre outro para compensar. Porque aí nós vamos ter um cenário onde todo ano um estado é mais prejudicado que o outro por causa das escolhas feitas pelas emissoras. No ano passado, Santa Catarina foi quem teve mais jogos transmitidos com bloqueio de praça. Foi o estado mais prejudicado. O que adiantou o assinante do Sport TV ter um pacote, saber que o Avaí e a Chapecoense estariam toda hora no Sport TV e não ia poder ver boa parte deles porque eram exibidos apenas para os outros estados? E quando a gente tem casos, então, de clássicos, como vai acontecer agora no Campeonato Brasileiro de 2020, de Coritiba e Atlético Paranaense exibido para todo o Brasil na TNT, menos para o estado do Paraná, e na mesma rodada um Botafogo e Vasco programado para o Sport TV, para todo o Brasil, menos para o Rio de Janeiro? Você imagine, pelo menos quando você tem um jogo que interessa a 2 estados diferentes, tudo bem, o estado que vai ser bloqueado, infelizmente, vai ter que ficar com o VT. Agora, você ficar um jogo de 2 equipes do mesmo estado e esse estado tem um bloqueio, você transmite para todo o Brasil, menos para quem interessa? Botafogo e Vasco vai passar para todo mundo, menos para a torcida, maior parte da torcida do Botafogo e maior parte da torcida do Vasco? Será que esse tipo de coisa é o futebol que a gente quer estabelecer para o futuro? Então eu deixo essas questões para vocês comentarem e fico aí na espera, vou responder os comentários. Se você gostou desse vídeo, deixa o seu joinha, não se esqueça de se inscrever no canal. A gente está voltando agora com os nossos vídeos. Semana que vem tem coisa muito legal vindo por aí também, aqui no blog do Alan Simon. Um grande abraço para você e até a próxima.